O tempo passa, não sei onde vai. Corre ligeiro, não volta jamais. Leva momentos, histórias, lembranças. Leva os adultos, conserva crianças. E eu me pergunto, olhando pra trás: o tempo passa ou sou eu quem vai? Será que tempo corre sem parar? Ou sou eu que corro, querendo alcançar? O relógio não para, continua a bater. Cada segundo é um pedaço do viver. Se eu paro no tempo, ele não vai esperar, porque o tempo nasceu para caminhar. Mas existe um segredo que poucos vão notar. Às vezes é preciso parar para olhar, parar para ouvir, parar para sentir, parar de correr e começar a existir. Porque a vida não é somente chegar, é saber apreciar o caminho ao passar. Não adianta correr sem saber onde ir, nem ganhar o mundo e esquecer de sorrir. O tempo passa, isso não mudará, mas o que fazemos com ele é que ficará. Cada minuto é uma chance, uma oportunidade de escrever nossa história com amor e verdade. Então, se o tempo passar, deixe passar, mas não deixe a sua vida passar. Pare quando for preciso, siga quando puder, porque o tempo não volta, mas você pode escolher. E quando um dia o relógio parar e a nossa jornada enfim terminar, que fique no mundo como marca e lembrança, um pouco de amor, de fé e esperança. O tempo passa, eu também passarei, mas enquanto houver vida eu caminharei. Entre correr, parar e simplesmente viver, vou fazer de cada instante um motivo para agradecer.